Do caso do caminhão que arrastou carros da semana passada. O delegado concluiu o inquérito policial. Deixa eu conversar aqui com o Lúcio. Afinal, o Lúcio, o que disse o delegado sobre a atitude do caminhoneiro? Paulo, para começar, o caminhoneiro tá preso. O Nilson Pedro dos Santos, tá preso, caminhoneiro, 35 anos de idade. Então imputou ele por tentativa de homicídio, por não ter ficado no local e não ter prestado socorro às vítimas. E na época, Paulo estava de plantão aqui no Balanço Geral, eu fiz a primeira reportagem. Então foram 12 carros em uma trajetória de 18 quilômetros dentro de Curitiba em alta velocidade. Nós temos as imagens deste caminhão por vários ângulos e hoje à tarde então o delegado Dr. Edgar Dias Santana conclui o um inquérito em apenas nove dias, foi dia 14 de janeiro isso, e agora ele apresentou à imprensa o resultado desse trabalho. Vamos acompanhar. Na coletiva, o delegado responsável pelas investigações mencionou todo o trajeto que o motorista havia feito horas antes da sucessão de batidas, e confirmou que ele havia bebido. E ainda teria usado drogas. Nesse bar, ele teria consumido dois baldes de cerveja, duas cervejas de 600 ml e três caipirinhas. Na sequência, Retornou até o posto. Nesse momento, segundo ele, no início da manhã, ele teria consumido substância entorpecente, mais precisamente cocaína. E na sequência, agora por volta de 6h20 da manhã, pegou o veículo e saiu sentido Curitiba. Em poucos dias de inquérito, a polícia analisou mais de 50 imagens e câmeras de segurança que flagraram a ação do motorista pela cidade de Curitiba. Em depoimento, ele havia dito que durante o trajeto de Ponta Grossa até a um caminhoneiro havia informado que havia duas pessoas em cima da carga. Foi a partir daí é que ele começou a dirigir de maneira perigosa. A partir daí é que tudo começou. Já era manhã de sábado, dia 14 de janeiro, quando as câmeras flagraram a carreta em alta velocidade. O caminhão bate em um carro branco que anda pela rua Major Heitor Guimarães, no bairro Campina do Siqueira. O veículo é jogado em cima de outro que estava estacionado. Estava chegando do trabalho... Né? Eu estava na faixa da direita. Atrás de mim tinha um ônibus, né? da prefeitura até mesmo. Até o rapaz falou para mim que gravou, ele tem câmera na frente e gravou tudo. Ele veio da, da faixa da esquerda por querer, né? grudou a lateral da Paraty. Graças a Deus não aconteceu nada comigo. Alguns metros ali, o caminhão acerta outros três carros. Já em frente à igreja do bairro Portão, a carreta entra na canaleta de ônibus, acerta o coletivo e outros dois automóveis. Em outro bairro, no Capão Raso, o veículo segue desgovernado. Empurra um automóvel que vai parar na pista contrária. O motorista do carro foi arremessado para o lado de fora. Ele cai na pista e, por muita sorte, sai ileso. O caminhão, fora de controle, apresentou problemas mecânicos e só foi parar nessa praça que fica na cidade industrial em Curitiba. O motorista Nilson Pedro dos Santos foi preso em flagrante. Segundo o delegado, foram 12 carros envolvidos só em Curitiba. Nilson permanece preso no centro de triagem e deve responder por vários crimes. O segundo o laudo toxicológico apresentado pelo, pelo nosso instituto, é, deu positivo para a cocaína. Indiciamos o um investigado pela prática do crime de tentativa de homicídio, dirigir veículo automotor com capacidade psicomotora alterada, omissão de socorro e também por afastar-se do local do acidente. Pois é, Paulo, falta só completar que o Nilson já tinha passagens por homicídio, desacato e também roubo, viu? Só por isso. Imagina só. Ô, Lúcio, nós ficamos com uma dúvida aqui. Bota o Lúcio comigo na Diga tela. Diga lá. É com relação a. Eu posso estar enganado ou ele chegou a dizer que o caminhão é que teve um problema de freio, alguma coisa assim? Não, ele fala que alguém estaria perseguindo ele, inclusive na reportagem, eu disse isso, que no depoimento ele ficou sabendo que havia duas pessoas na carga, daí que ele começou a andar desordenadamente desse, desse jeito. Olha aí, Paulo, isso é BR-277, Paulo? A carga sendo despejada praticamente pelo caminhão em alta velocidade no percurso de Ponta Grossa até Curitiba. Toda a carga ficou esparramada nesse caminho, viu?